We'll be right back.
corporação Fanfarra Renascer, da cidade de Aquidabã. Esse é o primeiro campeonato interestadual de bandas e fanfarras, uma realização da Associação de Bandas e Regentes do Estado de Sergipe, Federação de Bandas e Fanfarras do Estado de Sergipe, colaboração Prefeitura Municipal de Aracaju através da Insurro de Funcaju, GG Produções, vereador Isaac, Dezo, Dienes, canal Bandas Show, Unibandas Bahia, ACFF da Bahia. Pedindo a colaboração mais uma vez das pessoas que nos assistem, para que não adentrem a pista. Atenção, componentes da banda Marcelo Deda. Todos ao ônibus. O ônibus encontra no monumento. No final da pista.